Ótimo, aí é ótimo. Exato, adoro. Começa logo bem. Os filhos, cheio de style, só faz as neiras, pá, a sério. Isso é sempre um grande, tá? Imagina que é um sítio. É sério, vou pôr todos os bloopers deste filho. Então vá. Vai lá? Desculpa, peraí, que eu estou aí. E depois o próximo? É, vai fazer o quê? Não, agora estou. Vai gravar. Tag 55. Sei não. Eu senti que estava a terminar a música. Thank you.